Sempre me impressionou muito a capacidade do artista se permanecer vivo através do seu trabalho. A primeira vez que eu vi essa tela de Salvador Dalí, A Tentação de Santo Antônio, eu ainda era criança. Mas essa imagem forte e sedutora ao mesmo tempo me acompanhou ao longo da vida e me trouxe ao mundo da pintura e, anos mais tarde, me trouxe à Escola Guinhard. A minha pesquisa artística, ela passa pelos conceitos de movimento e de leveza. Mesmo quando eu trabalho materiais mais rígidos, eu busco imprimir nesse material essa característica. Eu tenho uma preferência pelos materiais mais fluidos, como o nanquim e a aquarela, assim como os pastéis oleosos e as pinturas a óleo. Na Escola Guinhard, eu pude trabalhar outras técnicas, como a gravura, a aquarela. Isso me abriu novas perspectivas. Houve um tempo em que eu busquei rotular a minha identidade como artista. Hoje eu busco muito mais a minha verdade no meu processo criativo, porque eu acredito que realmente o único lugar onde o ser humano é livre é na arte. Eu sou Andréa Goulart, artista plástica.